Oi, pessoal do meu canal Orquídeas, Encantos e Natureza com a Cris, e hoje eu vim fazer um vídeo e vou mostrar o que está acontecendo aqui. Então eu quero começar com essa tinhorão. Olha só o jeito que está. Os outros estão tudo em dormência, né? Não saíram, mas esse daqui costuma não entrar em dormência, né? Olha, foi comida todas as folhas e não foi só essas. Ó, também foi comida essa. Olha o estado da minha peperônia melancia. Foi comida, olha. Não sei quem foi o culpado. Olha só, outra begônia, ó, toda a comida. E não tava assim. Então foi comidas. Algumas begônias aqui, ó, foi comida também. Tá vendo? Mas o que me deixou revoltada foi aqui na minha flor de cera variegata. Olha só o estado que deixou. E deve ser um bicho com os dentes bem grandão, olha só. Porque ele literalmente estragou as folhinhas. Ó. Não sei se foi lagarta, se foi grilo. Só sei que fez esse estrago nas minhas plantinhas. Nesta época do ano, fica muito linda essa planta aqui, ó. É crosta de sapo. Eu vou deixar escrito o nome científico. Ela dá tipo um abacaxizinho. Ela entra em dormência e quando brota, logo as folhas enchem de pintinhas assim, não é doença. E depois vem a sua floração. Gosto muito dessa plantinha. E também quero. Algumas plantas estão saindo da dormência. Uma delas é esse lírio aqui, ó. Ele dá uma florzinha amarela e está saindo da dormência. Olha, que legal. Ah, também eu quero mostrar o que eu salvei, né? Então, eu salvei essas begônias aqui, ó. Elas estavam quebradas, caídas lá no meu serviço e eu decidi pegar os galhinhos e trazer para casa. Outra planta que ia pro lixo de lá, né? Pois falaram que não tinha recuperação. E ó, essa é um pé de menta. Mandou jogar fora e eu trouxe para casa. Só porque eu vi um verdinho. Um verdinho é vida, pessoal. Um verdinho é vida. E ó, olha a vida voltando, cheio de brotação. Então eu salvei também. Aí também salvei essas daqui, ó, que são mudas de cravinas. Todas elas estavam bem pequenininhas e falaram para mim jogar, para mim não plantar, pois eles não iam sobreviver, que era para colocar os mais bonitos. Foi a Juliana que falou. E ó, tá bem verdinho, bem bonito e logo eu vou plantar num vaso e vai ficar bem florido, vocês vão ver. Então essa era a floreira que eu tinha com beijinhos, né? E caiu o coisa ao fundo e eu plantei as minhas amarelas. Olha só, estão saindo da dormência, ó. As folhinhas são amarelas ou açucena. Olá pessoal, então no último vídeo, né, de florações eu falei que essa daqui era uma heliconia. Ela é uma euforbe, pessoal. E como eu falei, ela é tóxica, tá? Conhecida como bico de papagaio. O problema é que eu estava tão eufórica por causa das heliconias que tem muitas aqui, ó, que estão dando flores. E daí eu me confundi, tá? Mas eu sei o nome dela e é esse daí. E também falaram que essa planta aqui é a alamanda. E não é, tá? Ela dá essas coisinhas aqui, ó.
Eu acho que é um tipo de algum condimento. Não sei bem o que é, mas não se trata de uma lavanda. Falando em alamanda, a minha alamanda, ela quebrou. Ela quebrou essa parte aqui, ó. Mas ela está brotando. E o que que eu fiz com a outra parte? Plantei aqui, ó, pessoal. Plantei e parece que está querendo brotar. É, pessoal, olha, tá bem grandinha essa amarílis aqui no jardim. É, tá todo mundo mostrando as amorinhas, né? É, muita gente mostrou, né? Eles estão saindo da dormência, estão com flor, estão com frutinhas, então eu vim mostrar o meu, né? Então, ó, meus pés de amorinhas. E, pessoal, eu já fiz um vídeo de chá de amorinha. Vão lá, pessoal, e vejam lá. Eu vou deixar um link na descrição e vocês vão conhecer todos os benefícios do chá de amorinha, tá? Então, fiquem à vontade, né, para tomarem o chá, porque o chá tem muitos benefícios. Daí vocês vão lá conhecer, tá? Já estão saindo da dormência, ó, os gladio ou as palmas, né? É, tem cores cor-de-rosa, tenho vermelha. Eu adquiri uma amarela. Eu acho que é essa daqui, ou então é essas daqui. Ó, eu plantei aqui. E lá, ó, também. Ó. Então eu plantei umas rosas, né? É umas roseiras. Uma no vaso já começaram a brotar e eu dei para minha mãe. Então eu plantei as minhas aqui, ó. Essa tá verdinha. Essa daqui é uma rosa que eu comprei lá no meu trabalho. E eu plantei aqui porque no vaso ela tava morrendo, secando. Então, ó, coloquei aqui e já saiu essas folhinhas. Aí eu plantei rosas lá na frente. Aí eu mostro para vocês quando pegarem. Agora eu quero registrar o um fato muito triste, né? Com essa temporada de frio, foi a abortação da haste floral da minha Wanda. Olha, que triste. Mas ela está bem bonita, está bem enraizada e logo logo ela vai florescer de novo. E logo, pessoal, vocês vão ver. Porque eu estou muito feliz hoje. É, logo, logo no canal vou estar mostrando o motivo da minha felicidade. É, quero registrar aqui, ó, a florzinha do meu beijinho. Olha que lindeza. Pessoal, já se inscreva no canal, ative o sininho para não perder as notificações. É, deixa aí o meu like e comente seu comentário. Por isso assim. É, você comenta e eu vou lá no seu canal retribuir a visita, como eu sempre faço. Posso demorar alguns dias, nem que eu assista dois ou três vídeos de uma vez, mas eu sempre retribuo a visita, tá, pessoal? É, muito sucesso para todos vocês, muitas florações, e tenham todos um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Beijos da Cris. Tchau!